Olá, amores. Eu sou Linda M. Marques. No nosso artigo de hoje eu vou trazer um tema que vocês gostam muito. Muita gente já fez esse vídeo, muita gente já assistiu e me pergunta para tirar algumas dúvidas, fala que gostou. Então eu vou novamente fazer um outro vídeo que é o papel vegetal caseiro, certo? Então nós vamos pegar aqui o óleo da sua preferência. Você pode fazer com óleo de comida também, tá? Mas assim, eu não aconselho muito com óleo de comida. Por quê? O que é que acontece? Com o tempo ele vai amarelando e o cheiro também não é muito bom. Então esse aqui, ele é bom, cheiroso. Você pode usar um de bebê também, que vai dar tudo certo. Você espalha ele aqui, ó, tá? E aqui você já vai pegar a sua folha e já vai fazer isso, ó. Ela vai sugando o óleo, molhando aqui. Já vai ficando transparente. E assim você faz uma folha toda, tá? Se precisar, você vem aqui, ó, puxa, se precisar de mais óleo, você vai e coloca. Então, gente, é basicamente só isso. Você vê que aqui, ó, ela já vai ficando transparente. Ela já não vai mais tendo aquela cor esbranquiçada, tá? E aqui, o que é que nós vamos fazer para que ela não fique oleosa, certo? Para que ela fique uma folha sequinha. Vejam, tá vendo? Olha a transparência dela. Tá vendo? Que dá para você ver o que tem lá do outro lado, ó. O Papai Noel. Tranquilo. Olha a diferença dessa aqui para essa. Então, aqui o que vamos fazer? Vamos secar. Vamos pegar as folhas aqui e fazermos um sanduíche. Que aí nós vamos passar a oleosidade para outras, para as outras duas folhas. E com isso, nós vamos secar a nossa folha de papel vegetal. Ela vai ficar sequinha, porque as outras vão absorver o óleo, o excesso do óleo, tá? E daqui você já pode fazer o desenho que você quiser. Você pode baixar no seu celular e levar em uma lan house para a pessoa imprimir. Ou se você já tem a sua impressora em casa, você mesmo vai fazer a sua impressão, tá? Você vai escolher o desenho da sua preferência e vai fazer. Eu vou fazer um exemplo aqui para vocês verem. Eu tenho um guardanapo natalino aqui.
Esse aqui, ó. Aproveitar e passar aqui na minha mão, fica cheirosinha. Vejam, ó. Não tem óleo nenhum mais aqui. Essas outras folhas você pode fazer o mesmo processo depois e aproveitar, tá? Aqui, gente, vocês podem levar para impressora tranquilamente. Ele não vai desbotar, ele vai imprimir certinho, tudo bonitinho. Só um porém, na hora de vocês colarem. Por exemplo, se vocês vão colar ele numa lata, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão ter muito cuidado na hora de passar a cola para impermeabilizar ou o verniz. Porque se for aquele verniz que a gente vai levando o pincel, como ele é um papel que vem impresso e tal, pode manchar. Então eu aconselho que você dê batidinhas na hora da cola ou do verniz, ou use um verniz spray, que é a melhor opção, certo? Então aqui, ó, tá o meu guardanapo. Eu vou imprimir assim, ó, essas duas partes aqui, porque não dá pra imprimir aberto. Ou se você também tiver outro guardanapo aí, melhor ainda, tá? Então eu vou colocar assim na minha impressora pra ela copiar, certo? Aqui eu já coloquei o meu guardanapo, tá? Na minha impressora. Tá vendo? Impressora normal, jato de tinta, beleza. E agora vamos colocar aqui em cima o nosso papel. Peraí que eu vou colocar, que eu tô gravando com a mão só. Pronto, aqui já coloquei o nosso papel. E agora nós vamos imprimir. Veja lá, ó, as folhas como tá diferente, tá vendo? Tá vendo como ficou? Então, amores, ficou assim nosso guardanapo, tá? Tem outro aqui, ó, bem parecido, né? Não ficou com a cor tão viva como esse, porque é diferente, a impressão tá, mas ficou bem, bem bonito. Então, assim, eu aconselho vocês colarem ou em uma garrafa já pintada, branca, embaixo, para o fundo ficar mais claro. Vejam a diferença dele no fundo do papel branco e a diferença dele na toalha. Muita diferença. No branco ele fica bem mais claro, as cores bem mais vivas. Não tanto quanto aqui, mas bem melhor, né? O branco ressai mais, então, tudo que vocês podem fazer com decoupagem, prefiram um fundo branco, porque ele dá mais vida à sua decoupagem. E hoje foi só. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe, comentem bastante, que eu sei que vocês gostam muito desse vídeo. Já fiz dois vídeos e é sucesso. E quero que tenha sucesso também nesse terceiro. Vamos compartilhar, vamos indicar, porque coisa boa a gente tem que participar, tem que partilhar com as outras pessoas. Tá bom, gente? Fiquem com Deus e um Feliz Natal.